Passa o nome. Faz o bichinho do lado, só tem que ter na base. Pronto, você vai comer. As imitações. Sim, já está fazendo. Espetáculo. Estamos em Coimbra, e o António. Eu fui a chegar a Coimbra, este agora é sair de Coimbra. Isso para reflete no café do Brown. Sol. Até foi. Já não faz tanto reflexo, já faz para aquele lado. Aqui nada atrás. Antes de ontem, aqui valendo o jornal. Acelera lá, pá. Tem umas condições de dar já. Está melhorando. Até fala depois com o Mourão. O Mourão, como é que eu falei com isso? Já cá estamos em Gaia. É gigante. Tiva ali.
se aproximasse. Thank you.
os dois. Fixe. Barilho. Aí são eles. Espetáculo. Era quando tomamos primeiro. Oh yeah! Estás a ver? Espetáculo! Ai, está aqui o Rei Douro. Tudo é vivo. Esta velhinha ponte. Século XVIII. Ou oh, caraças. Acho que disse século XVIII. Estamos a entrar no túnel, que é fixe. Vamos passar no túnel. E a grande cena. Vamos mesmo.
nada. Tem uma aceleração. Tu disseste coisas que estás bem. Aos outros que a gente não. Não tem muita, tem muita memória. Cheguei só aqui. Isto é para pôr lá no site do YouTube. Se eu conseguir.
coisa diferente. Está a ficar bom. E tu giras aquelas ali? Agora está aqui a gravar. We'll be right back.
casa que estou aqui a passar e hoje. Olha que essa ficou cá. Essa figura ficou aqui. Tava. E aí que tá a porra. Quenk. Não vai dar isto, estádio do dragão. Chupa no dedo. Cá estamos lá. Gigante. Um salto. E a altura disto. Essa está aqui. Hã? Tens o azar de estar aqui gravando. Ah, pilhas, aguentem-se, come on. Não me desiludam por um minuto. Para ver se. Filmar é ir até lá abaixo. Porque as pilhas já estão meio fracas. Onde é que está? Está vermelha. Estou bem feito ao vivo tu. Thank you.
estar no túnel. The dog.